Tá, mãe, por que só o garê vídeo não o pai boni? Eu disse, mãe, se o pai me fome, tem que o meu pai me aí separeu. Não por isso que o pai me aí separeu. Parece que sabe a pôr a pilha. Tchau, os garê. Não, bafo de roupa, Saboni, o suscoi o apesil e pela ponte que eu esparei, tu apres o personalizei, o apetite o personalizei, o apetite o tudo, com sa chaca no lag vídeo, o apetite o apremi, piu. Mãe, a coragem aí separei, não. Tá ali?